Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Click Visa, Click Mastercard, sem anuidade. É, temos um link para vocês aqui, talvez ser aprovados aí com maior fervor aí, junto ao Itaucard. E você conhece os benefícios do Click? Você conhece os benefícios deste cartão, esse novo cartão do Itaú, o Laranjinha? É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Gente, o Itaú Unibanco, Itaucard, tem aí os cartões Click, Visa e Mastercard sem anuidade nenhuma, ou ainda o Click Visa Itaucard com pontos. Vamos dar uma olhadinha nesses cartões do Itaú? Veja! Tanto o cartão Visa Click Platinum ou Mastercard Click Platinum não tem anuidade nenhuma junto ao Itaucard. No entanto, os cartões que não têm anuidade para sempre, que no caso é o Visa e Mastercard Platinum, não tem programa de pontos. Caso você queira os cartões Click Visa e o cartão Click Master, com pontos, no caso, você vai pagar a anuidade destes cartões. No entanto, se você não faz uso dos pontos para trocar por benefício ou outros fins, você pode solicitar então o cartão Visa Platinum e Mastercard Platinum Click sem anuidade nenhuma. Vamos aos benefícios desses cartões. Veja, mais limite nos cartões Visa e Mastercard. Basta você seguir as seguintes regras. Veja, seu limite pode ser aumentado a partir do terceiro mês. Basta todos os meses usar o seu cartão, pagar as faturas até a data do vencimento e manter o nome limpo. Pois é, basta você então usar nos três primeiros meses, pagar em dia a fatura, pode ser no débito automático ou pagar via boleto. E caso você completa essas regras e você não tiver o nome sujo, tampouco risco de crédito elevado, você pode ter alteração do limite para mais no Click Visa e Mastercard Platinum. Você que tem carro, você quer uma tag de pedágios totalmente gratuita? Pois é, o Itaucard e o Click, se você contratar a tag do Itaú e adicionar o cartão para débito da tag, você não paga mensalidade da tag Itaucard. Pois é, é uma tag totalmente livre de mensalidade. Com o aplicativo Itaucard, você acompanha em tempo real as suas compras, pede aumento de limite, bloqueia o cartão, gera cartão virtual. Você tem aí como solicitar uma segunda via, bloquear o cartão temporariamente, cancelar o cartão. Itaú, Samsung, parceria em até 21 vezes sem juros. Itaú, iPhone para sempre. Você pode contratar o iPhone e ter o iPhone aí sempre novinho com vocês. Parceria iPhone e Itaucard e também Samsung e Itaucard. Você pode contratar empréstimo pessoal no aplicativo, você pode pagar boletos de outras instituições diretamente com o seu cartão Click do Itaú. Você pode gerar um cartão virtual, temporário ou recorrente. Você escolhe qual é o melhor para você, tanto para o Visa quanto para o Mastercard. E os cartões Itaucard, Master e Visa Click vêm com a tecnologia contactless por aproximação. E ainda você pode cadastrar nas suas carteiras digitais em parceria com o Itaucard. Você pode contratar até 4 cartões adicionais inteiramente grátis e sem anuidade. Mas se você quiser contratar o cartão com pontos, a cada R$ 3,00 gasto equivale a 1 ponto junto ao programa IUP do Itaú. E eu convido vocês a assistirem nossos vídeos, a curtirem nossos vídeos. Não pode deixar de dar aquele like se você quiser também. Nós temos o clube do canais, o clubinho do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Temos as versões iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, onde o Black Card Luxo leva você para o grupo do WhatsApp, onde você pode falar comigo, tirar dúvidas, informações no nosso WhatsApp para o grupo Black Card Luxo. Já os membros têm e-mail exclusivos para falar comigo também. Uma vez por mês, uma live exclusiva somente para membros, além de notícias e informações importantes que só os membros têm também. Vamos conhecer os benefícios pela bandeira Mastercard e Visa? Veja, para o cartão Visa Platinum você tem aí o Concierge, Visa Luxury Hotel, garantia estendida original, serviço de assistência em viagem, emergência médica internacional,
Visa Digital Doctor, proteção de compra, proteção de preço, saque emergencial e cartão emergencial. Estes são alguns dos benefícios do Visa Platinum. Vamos para o Mastercard Platinum. Seguro de viagem, concierge, seguro de automóveis, ofertas internacionais, priceless cities, global service e surpreenda Mastercard. Estes são alguns dos benefícios da bandeira Mastercard. Gostou? Tá aí para vocês os cartões Clique Visa e Mastercard aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda. Caso você queira solicitar o cartão com indicação minha para vocês, este é o link de indicação para solicitar os cartões Clique Visa Platinum ou Mastercard. Você escolhe qual você quer, tá certo? Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Vamos para o abraço, então? Deutriex, um grande abraço. Diogo Vasquez, um grande abraço. Wesley Pinheiro, um grande abraço. Aldo Lira, um grande abraço. Mônica Cristina, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.